nós tenta fazer mais ou menos a mesma velocidade. A gente tenta dosar, né? A gente vai no gás e volta com cãibra. Administrando cãibra. Uhum. Cara, eu vou te falar, isso aí é uma coisa difícil. Porque cada um tem. É. Cada um se comporta de uma maneira. A coisa mais difícil é você dosar, saber como é que você vai fazer numa prova.